Como já vai sendo tradição há várias décadas, o Bispo de Macau voltou a subir à Ermida da Penha, o local mais alto da Ilha de Macau, para ali, na capela dedicada à Nossa Senhora da Penha, abençoar com o Santíssimo Sacramento toda a região administrativa especial de Macau, agora Hai Am, e toda a sua população. Com esta tradição, o Bispo de Macau voltou a juntar-se aos fiéis e também aos não fiéis católicos do território, mas sem distinção, a todos quis abençoar, desejando-lhes um próspero 2024. Recorde-se que a Igreja Católica em Macau é minoritária, sendo a maioria da população taoísta ou confucionista. No entanto, há muitas famílias onde os pais, professando uma religião, não deixam que os filhos tenham outras religiões, se assim o entenderem. Há muitas escolas católicas em Macau, a maior parte delas diocesanas, sobre a égide, lá está, do Bispo de Macau. Com isto, o Bispo de Macau volta a estar junto da população e assim irá continuar nos próximos 365 dias, não deixando também ele, embora católico, de assinalar o Ano Novo Chinês, que também se avizinha e que é uma festa muito querida, também ela, pelos leigos católicos.